Ora, o nosso tema de hoje, como vocês sabem, foi anunciado durante toda a semana. Pergunta o que quiseres a Daniela Oliveira. Olha, tão fofinha. Não, nós... Como é possível? Tão fofinha. Ah, tu já estás a entrar. Oh, isto é ele. Isto é ele. É um homem que não espera. Espera aí, vem, vem. Esconde lá. Esconde lá. Ninguém te viu. Ninguém está a saber. Uma coisa a sério. Esconde. Espera. Esconde. Coisa. Então recebam com grandes aplausos, muitos sorrisos e muita boa disposição o grande... Daniela Oliveira! Agora é que era? Boa tarde. Olá, tudo Olá. Bem? Então, tudo bem? Bem-vindo. Obrigado. Daniel, antes de mais, obrigada por teres aceito este convite. É um prazer. Não é bem um convite, é mais... esta obrigação. Não sei se ainda vou a tempo. Ainda vou a tempo de fugir? Acho que não. Acho que agora... Nós temos ali 7 homens bem grandes que agarram em nossos 3 e obrigam-nos a acabar isto. Muito bem. Okay. Olha, tu cuscaste... as outras entrevistas antes de calhar o teu dia, foste ver como é que isto... Não, mas fui ver as perguntas, algumas perguntas que foram... Uma tota. Não, não, então era uma coisa pública. Fala. Aliás, eu partilhei a foto do Facebook do curto-circuito na minha página. E, portanto, as pessoas também foram perguntando alguma coisa. Fomos algum trabalho de casa, fomos lá recolher algumas, por acaso, à tua página. Partilhaste então o post e nós fomos lá buscar. Carol, tu fazes com que as pessoas façam muitas perguntas, mas também muito parecidas. É. É. É verdade, deves ter mais ou menos noção disso. Sim, mais ou menos. O que é que dizem os teus olhos? Sim, o que é que dizem? Queres começar por aí? Começamos pelo fim. Sim, essa eu tenho preparada, portanto. Tens preparada? Então vamos salvar. Vamos lá acabar com esta história de esta coisa épica do... Os meus olhos dizem sempre que o melhor está para vir. Sempre. E acho que é assim que nós devemos olhar para as coisas, não achar que aquilo que conquistámos até aqui foi o melhor que nós conseguimos. Eu olho sempre para a vida e para o trabalho com essa perspectiva, acho que o melhor ainda está para vir. Se eu conseguir fazer pelo menos as mesmas coisas que já fiz até agora, mas melhor, com os conhecimentos que fui adquirindo, acho que isso já será melhor do que aquilo que eu vivi. Então vamos ter um mega alta definição, sempre, constante, sempre cada vez melhor. Depende também do público, mas nós trabalhamos para isso. Nós nunca achámos que chegámos a algum ponto ou nunca entrámos em zona de conforto. Agora as pessoas gostam disto e podemos fazer qualquer coisa. Nunca foi assim. Portanto, todas as semanas nós colocamos o melhor que sabemos daquilo que fazemos. Okay. Ora, Daniel, muitas das perguntas que nós recebemos foram relacionadas com o lado profissional. As pessoas estão muito interessadas na tua carreira e como é que é fazer tantos programas como tu fazes e fazer o Alta Definição em específico. Mas o Pedro Gonçalves quer saber quando é que tu começaste a tua carreira na televisão e em que canal e qual foi o primeiro programa que fizeste? Na SIC, tinha 16 anos, portanto foi em 1997 que eu comecei a trabalhar na SIC, não comecei a fazer televisão de forma visível, mas comecei a trabalhar na SIC nessa altura como assistente de produção e depois produtor e depois produtor editorial com 16 anos, foi aqui na SIC. Muito, muito jovem. Sim, acho que foi... Conjugaram-se uma série de fatores naquela altura, eu fazia um jornal mais ou menos rudimentar, sozinho, no qual fazia entrevistas a figuras conhecidas. Algumas dessas figuras, eram da SIC e a possibilidade que eu tinha de ir à SIC semanalmente fez-me conhecer pessoas que me convidaram depois para trabalhar. Então, sempre tiveste então essa vontade de querer entrevistar pessoas e de comunicar, estar frente, não era bem com entrevistar, era de fazer qualquer coisa na área da comunicação. Eu lembro-me que em miúdo recortava já revistas e jornais e tentava paginar, portanto já havia ali qualquer coisa que indiciava que eu podia seguir nesta área. A Carolina Torres, que por acaso é uma grande, é uma telespectadora assídua deste programa. A Carolina Torres? Sim, é uma... A própria. Também tenho uma pergunta para ti, que era exatamente isso. O que é que te fascina em entrevistar as pessoas? E se gostas mais de entrevistá-las ou de ser entrevistado? De entrevistá-las, seguramente. Porquê? Porque posso marcar o tom da conversa, posso expor o meu interesse genuíno sobre aquela pessoa e sobre a história de vida daquela pessoa e tentar descodificar uma série de episódios que muitas vezes nós lemos sobre as pessoas ou ouvimos falar, mas que não ouvimos a versão daquela pessoa sobre aquela história. E esse interesse genuíno que eu coloco em cada entrevista acho que possibilita que o entrevistado perceba que não há ali nenhum lado maligno, nenhuma pergunta, ninguém quer que a pessoa entre em contradição. Mas tu achas que isso... Tu pões as pessoas muito à vontade, eu acho que isso é visível no programa, que as pessoas estão ali mesmo contigo e é uma conversa. Tu achas que isso trabalha-se ou é teu?
é uma coisa tua por deixares as pessoas assim tão à vontade, ou tiveste que ganhar isso com a tua experiência? Acho que uma das explicações pode estar aí, no facto das pessoas se sentirem à vontade. Também nesta fase as pessoas já conhecem o programa, já sabem ao que vão, já conhecem qual é o tipo de tratamento que vão ter naquele programa. E que vão acabar a chorar, não é, Daniel? Não necessariamente. E o tratamento também que a equipa lhes dá, desde o convite inicial até à forma como são recebidos, à escolha do local que é feita pelo entrevistado. É uma série de fatores que eu acho que acaba por deixar a pessoa mais à vontade. Ok. Olha, a Leonor Torres pergunta qual é que foi Torres a entrevista... Torres também? Sim. A família toda da Carolina quis participar. Por acaso não, Leonor, não sei se és minha prima, mas pronto. Leonor Torres pergunta qual foi a entrevista mais difícil que fizeste? Rui Rianinho foi muito difícil. Porquê? Porque é alguém desconcertante a todo o momento. Qualquer pergunta que se lhe faça, ele pode direcionar a resposta para outra coisa quiser. Completamente diferente. Mas acabou por correr muito bem. Acho que conseguimos mostrar um Rui Rianinho que ainda não tinha surgido muito. E foi muito bom. Mas Rui Rianinho, Rita Blanco, Rogério Samora, são todos personagens que são muito difíceis porque a qualquer momento tudo pode acontecer. Podem levantar-se, podem responder outra coisa. E isso esteve sempre muito presente, essa tensão de esta pergunta tem que ser colocada com... Mas ao mesmo tempo é um desafio, é, e gostas de tremendo, sim. Estar nessa posição. Olha, a Alexandra Pedrosa, entre outros, houve muitas pessoas que enviaram esta pergunta. Que outra profissão terias se não fosse esta? Esta de apresentador? Sim. Seria de fazer alguma coisa na televisão. Mesmo que não fosse de forma visível. Porque eu gosto de... criar também. Sim, gerar emoções nas pessoas, nos espectadores, sentir que aquilo que fazemos toca de alguma forma quem nos vê. Portanto, se eu não fosse apresentador, e um dia provavelmente poderei não ser, terei muitas outras faculdades que me permitem chegar até ao... fazer outras coisas. Porque... comunicar e lá está a criar. Sim, mesmo emoções. Que seja indiretamente. Olha, a Patrícia Pinto, que não é minha prima de certeza, e a Giovanni Neves Silva pergunta qual é que é a pergunta mais difícil de fazer aos teus convidados? Qual é que te custa mais? Depende do convidado. Às vezes há temas que são fraturantes para aquele convidado e, portanto, a colocação dessa pergunta é sempre delicada e muitas vezes eu tento que seja o convidado a chegar ao tema antes de mim, para que seja ele a abrir a porta desse tema para que nós possamos entrar. Não seja uma coisa ostensiva. Eu tenho de perceber que a pessoa está à vontade para falar daquele tema. E muitas vezes há perguntas que eu vou adiando e só chega essa pergunta no momento em que o convidado abre essa porta. E se o convidado nunca chegar lá, souber que tu sabes que existe esse tema, mas durante toda a conversa desviar sempre, tu chegas... Acho que há formas ali de tentar chegar que... pelo menos à percepção de se há caminho para andar. De forma indireta podemos chegar a esse tema. Se eu sei que alguém viveu um grande amor em Braga e que está menos à vontade para falar disso, eu posso perguntar o que é que Braga tem de especial. E aí percebo se a pessoa quer ir ou não por essa vida. Isto é toda uma psicologia, toda uma técnica. Olha, uma técnica de abrir os nossos corações. A Inês Carvalho quer saber se o programa Os Incríveis vai voltar este ano. Não está previsto. Não está previsto. É uma pena. Todos nós gostamos tanto. Mas pode estar previsto qualquer coisa que não seja incríveis. Queres adiantar? Não quero. Pronto, tá bem. Não, mas fala-nos mais sobre isso, Daniel. Em que é que é especial a seleção? Nós não conseguimos. Não vamos lá chegar. Daqui a uns anos prometemos que vamos tentar. Pode ser que sim. Olha, há aqui uma pergunta que é muito difícil para ti. É? É. Então. Eu pelo menos acho que sim. Que é qual é que é a pessoa que mais gostaste de entrevistar? E pergunta o Rafael Oliveira e a Mónica Teixeira. Isto é uma pergunta sempre um bocado difícil de responder. É difícil sempre eleger, porque nós gostamos de diferentes pessoas por diferentes razões. Eu gostei muito de entrevistar o António Feio. Foi logo no início do Alta Definição e acho que ele marcou um bocadinho o programa. Pela forma como se entregou e como se abriu e como foi ele a conduzir a entrevista. Quase tudo o que ele veio preparado não usei, porque ele é que marcou o tom da conversa. E a dignidade com que ele esteve sempre nesse momento e vivendo aquela situação muito particular foi muito inspirador para mim, portanto foi uma das entrevistas. Mas já te aconteceu, agora estás a dizer que aquilo que tinhas preparado que... Foi tudo ao contrário. Foi, sim, que ele levou-te para outro caminho. Já te aconteceu chegares ao final e ter falhado ali, esqueceste, mas houve uma pergunta que ficou por fazer ou algum assunto que ficou por tocar porque a conversa foi para outro caminho? Sim, ou muitas vezes... eu saber de algum detalhe que era fundamental para aquela história e ela ter-me escapado antes, na preparação da entrevista.
mas as coisas são como são e não há nada a fazer, não é?